Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia para você que é de dia, boa tarde para você que é de tarde. E boa noite para você que é de noite. Tudo bem com vocês, gente? Espero que sim. Se não tiver, vai ficar, se Deus quiser e Ele há de querer. E isso você não reste dúvidas, tá bom? Que Deus sempre quer o melhor para você. E não esqueça, gente, que aquilo que não tem remédio, remediado está. Tá bom? Então vamos aqui às nossas resenhas sem muitas delongas, não é isso? E vocês que ainda não acompanham o nosso canal no Instagram, é @gordinhalinda58, tá? Gente, eu não gosto de chamar de seguidores, porque seguidores só quem tem é de Jesus, né? Quem somos nós na fila do pão para termos seguidores? Então, gente, é cada coisa que me aparece, sabe? É cada pessoa que me chamam lá no Instagram que eu fico assim, passada e engomada, sabe? Que eu fico boba, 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 boba. Então, gente, senta que o babado é fortíssimo. Vocês sabem que todo mundo tem acesso a conversar comigo, a me chamar no Instagram. E nosso canal tem muitas pessoas que gostam, outras que não gostam. Tem muitas pessoas, tipo, que não gostam daquele YouTube, tem algum problema com ele, né? Então, aí já vem até mim e traz alguma bombinha assim. Tem certas coisas que chegam até mim que eu não tenho coragem, gente, de colocar na Medina. Outras eu tenho, né? Porque é mais tranquilo. Então, tava eu lá no Instagram e uma senhora me chama e diga: oi, gordinha, posso falar contigo? Aí, como não disse o assunto, eu deixei ela mandar outra mensagem pra mim. Aí passou umas 3 ou 4 horas, ela me chamou de novo: olha, eu preciso muito falar com você. Tem um babado assim pra te dar que você vai ficar passada. Eu disse: passada? Eita, lá vem bomba. Foi o pensamento que eu tive nessa hora. Aí eu respondi, né? Aí eu falei: ah, tudo bem. Então, ela: olha, eu já namorei com o Alex. Eu disse, e eu me fazendo de boba, né? Mas que Alex, mulher? Que Alex? Que Alex? Ela falou assim, gente: o Alex da Portiça, o Alex namorando com Portiça. Eu disse: entendi. E essa pessoa que me chamou lá no Instagram, gente, ela tem em média uns 58 para 60 anos. E ela disse que ele faz 2 ou 3 anos que ela namorou com ele. E eu falei: pronto, pois joga a bomba aqui pra mim. Ela: é, eu já namorei com ele, você sabia que ele gosta de mulheres mais velhas? Eu: sim, sim, eu sei, que eu até já falei aqui no nosso canal que ele já tinha tido caso com várias mulheres bem mais velhas do que ele, mesmo ele estando namorando com as meninas mais novas. Aí ela: pois ele me iludiu. Aí eu sou esperta, falei logo: e me diga uma coisa, ele deu algum golpe em você? Aí ela disse: não, infelizmente ele não me deu nenhum golpe, mas a única coisa que ele fez errada comigo foi me deixar apaixonada. Aí eu perguntei assim: não me leve a mal por essa pergunta, mas já que você tá me dando essa bomba, eu tenho que fazer minhas perguntas, né? Você tem carro? Tenho. E nessa época, qual era o tipo de carro que você tinha? O meu carro era do ano. Você tem emprego fixo? O que é que você faz? Ela disse: tenho o meu emprego, sim. Tenho o meu salão, trabalho. E ganho muito bem e moro muito bem, por sinal. Aí eu falei: pronto, tá aí. O golpe cai quem quer. Então, resumindo, seu Alex, né? Namorado da rica de Taubaté, só quis a mulher enquanto pôde puxar, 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 até não querer mais, né?
Aí eu falei, a pergunta que não quer se calar. Quem é que pagava as contas na época que você estava com ele? Ela disse, era eu. Eu sempre paguei, sempre... Até o motel que a gente ia, era eu que pagava. E ele vivia na minha casa direto. Aí passou um bom tempo com ela. Aí depois disso, tacou o pé na bunda. Tá entendendo, gente? E ela disse que depois de algum tempo, ela descobriu que ele já estava com outra. Gente, é muito babado. É muita coisa. E, não, e os adoradores não venham dizer que é perfil fake, que não é. Se fosse perfil fake, a mulher não tinha um monte de fotos, desde o começo do Instagram tem fotos lá, antiguíssimas. Não tem? E aí, gente, outra coisa que ela me falou também que eu achei muito interessante. Ela sempre falou assim... Eu sempre gostei dele. Olha aí, gente. Eu sempre gostei dele. Mas ele fingia que gostava de mim. E quando... Presta atenção, gente. Ela disse que quando ele queria alguma coisa, era amor pra cá, amor pra lá. E ela já sabia que aí já vinha bom. Então, resumindo... Deixa eu ver se tá gravando. Resumindo... Seu Alex é o tremendo de um interesseiro, não é verdade? Seu Alex é um tremendo de um interesseiro. Gente, é complicado essas coisas, né? É complicado. Porque é o que eu sempre disse. Eu não acho que ele esteja namorando sério. Pode ser muito bem uma jogada, não é verdade? Que ela tá tendo cama com ele, que Gabi Portista tá tendo cama com ele, isso não resta dúvidas. Mas homem como o Alex, gente, ele não é homem de ter um relacionamento sério. Ele pode até morar com uma mulher, mas pensando nisso, ó. Se não for isso, eu aposto que ele não vai. Entende? Então, resumindo, a outra lá... Ele usou e jogou fora. Não é verdade? E ele, gente, ele não tem nem como saber quem é essa pessoa. Só porque eu falei em salão, né? Aí ele talvez já saiba quem é. Mas ele já teve tantas. Ele é um homem novo, ele é um rapaz novo. Mas desde novo, gente, que ele gosta de mulheres mais velhas. O problema, gente, não é gostar de mulheres mais velhas. O problema é o cara usar, curtir, ter uma boa vida e depois joga fora. E lembrando, gente, eu pensei que ela ia me falar que ele tinha feito alguma coisa com ela. Mas não, gente, não fez nada. A única coisa que ele fez foi usou e jogou fora. Pois é isso, gente. Beijão. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Que o Papai do Céu abençoe a cada um de vocês. E lembrando, gente, que eu vou tentar. Se ela me desse pelo menos uma entrevista, seria legal, né, gente? Mas vamos ver, né? Mas eu acho que ela não vai se expor tanto. Beijão. Até o próximo vídeo. E desculpa pelas unhas.